Brasil! Mais um Espaço Livre, diretamente aqui no espaço da Escola de Samba Vale Samba. Hoje, claro, em clima de Copa do Mundo, oitavas de final contra o Chile. Eu tô aqui com o César, ele que é mestre da bateria. Tudo bem, César? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui na expectativa do começo do grande jogo, né, das oitavas de final. Arrisca o placar? Oh, eu acredito nos 3-0, 3-1. 3-1. 3-1. Que diz que o Robinho, ele tem sorte contra o Chile, né? Marcou gols em todos os jogos, então acreditamos que ele hoje possa dar umas pedaladas para as quartas de final, né? Ou também para os quintos dos... Eu acredito que sim, né? Mas vocês viram que dá falta um pouquinho mais de jogador técnico do Brasil, mas vamos acreditar no grupo que o Dunga levou, embora teríamos vários jogadores aí, né? Para superar essa falta de Kaká e Robinho, como foi na última partida contra Portugal e contra a Coreia do Norte também. Precisávamos de mais algum passe mágico, tipo Ganso, Luiz Henrique Ganso, o próprio Ronaldinho Gaúcho, enfim, né? Tem tantos outros bons jogadores, Neymar, enfim, mas vamos ver para a próxima agora, hein? Mas vamos torcer para que essa a gente leve o Hexa campeão aí, se Deus quiser, né? Pô, pelo amor de Deus, né? Não vamos deixar a Argentina levar assim nem a pau, né? Eu acredito numa final assim que vai dar Argentina. Agora, se vai ser Argentina e Holanda, Argentina e Brasil, eu espero que esteja o Brasil na final. E a gente está aqui torcendo, fazendo aquela charanga aqui, convidando todo mundo para assistir os jogos aqui no espaço. Todos os olhos, até a final, se Deus quiser, com o Brasil ou não, vai ter o telão aqui direto. E estamos na expectativa e vamos para mais uma vitória hoje, se Deus quiser. Quanto o placar mesmo? 3-1 pro Brasil hoje. Mais ou menos, razoável. Então, 3-1. Então, beleza, vamos ver o que vai dar. No final do jogo nós conversamos, beleza? Vai lá, você já tá pronto pra torcida, né? Já, vou fazer uma batucada agora pro pessoal pra aquecer, né? Beleza, vai lá. Bola na rede pra fazer um gol. Quem não sonhou em ser um jogador de futebol? A bandeira no estádio é um estandarte. Flama pendurada na parede do quarto. Distintivo na camisa do uniforme. Que coisa linda, uma partida de futebol. Vamos subir, rapaziada! Beleza, pessoal? Mais um torcedor brasileiro. Tô aqui com o Tucci, beleza, Tucci? Tudo bem? Como é que tá a expectativa hoje para as oitavas de final da Copa do Mundo 2010? Nervosismo faz parte, né? Não podemos dizer que não. Mas tenho certeza que vai dar tudo certo aí, não vejo a hora do jogo começar e depois a gente sair para comemoração. Ok, que tomara, né? Com certeza, não tenho dúvida, sei que vai dar certo, mas a gente fica nervoso, o último jogo a gente ficou meio apreensivo, né? Pelo empate, mas Portugal também jogou muito bem e eu tenho certeza que o Brasil está evoluindo cada vez mais, vai dar certo, com certeza. Na tua opinião, por exemplo, Copa do Mundo pode ser considerada uma cultura? Mas claro que pode ser considerada uma cultura. Se a gente for ver aí o tanto que agrega as pessoas, né, os espaços aqui de Joaçaba que estão sendo lotados por causa disso, e a gente vê como o povo brasileiro faz a festa, mas faz com consciência, responsabilidade. Eu acho que é assim que tem que ser, principalmente na nossa cidade de Joaçaba. Se a gente for realmente analisar, o povo culturalmente é especial. Eu gosto muito de tudo isso e tu vê bem, não jogo nada de futebol, mas adoro ver um jogo. Então estamos aí pra gente comemorar tudo junto e se abraçar. Por exemplo assim, ó, se Copa do Mundo fosse uma matéria de escola, por exemplo, uma matéria de sala de aula. Se Copa do Mundo futebol em si fosse uma matéria de sala de aula, que matéria você acha que seria? Olha, a única coisa que eu sei é que se fosse uma matéria, eu não pegaria exame como eu sempre peguei na vida, passaria direto. Eu acho que seria matemática, sabe por quê? Vou te explicar o porquê. Pensa bem, são 3 jogos na primeira fase, correto? Correto. Se classificam apenas 18 times, não,
18 times para as oitavas de final, certo? Certo. Joga dois times, joga e classifica um para as quartas de final, que são 8 times, certo? Certo, correto. Nas oitavas de final desses 8 times, se classificam 4 para a quarta, para semifinais. Semifinais. No final são 2 times. 2 times. E apenas um campeão, que quem sabe, tomara que seja o Brasil, que será 5 vezes campeão. 6 vezes campeão. Né? Ah, é 6, tá certo. 6 vezes campeão. Agora você fez eu me interessar por matemática. Ah, beleza, Tuti. Obrigado. Placar, placar. Placar, 2-0 Brasil. Beleza. Vamos nessa. Está rolando agora, é uma partida de futebol. E o meio campo é o lugar dos craques, que vão levando o time todo pro ataque. O centroavante, o mais importante, que é emocionante. É uma partida de futebol, olha a bola na rede. Meu goleiro é um homem de elástico. Os seus zagueiros têm a chave do cadeado.